E aí, pescador, cadê o tucunaré? Cadê o peixe, irmão? Hã? Vou buscar ele, mas eu vou pegar. Só equipamento de primeira linha. Top de linha, né, irmão? Top de linha. Aqui é pesca dinâmica. Trabalhando a isca. Aí, não tem peixe nesse embornar aí? Tem? Um arremesso preciso. Arremesso na boca do peixe. E nós aqui pescando. Coisa ruim, né? Vida ruim, cruel. Cerveja. A moda bosta. Contrafilé. Esperando lá pra gente arrebentar ele.